E aí, outra cara da galera gamer, aqui é o Omega falando, e bem-vindos aqui a um vídeo do nosso canal. Hoje eu vou estar mostrando esse site. Ele é muito bom. Ele tem o quê? Ele tem jogos antigos. O que você precisa para jogar? Só um plugin. Você vai aqui no site. Você vai ter um login, uma senha para fazer. Um login, né? Não, um login e uma senha. É a mesma coisa. Você vem em register. Daí vai em I agree com os termos do site. Coloca qual que é o username. Que é isso? Tudo. Um e-mail e registro. Daí vai abrir uma página. Com uns comentários e tudo mais. É só fechar, vir em downloads. Deixa eu fazer o meu login aqui. Eu já fiz várias contas aqui, só que eu perdi a senha. Então vai ficar Omega Lord DDD. Opa, paga. Login. Facinho. Daí você vem em downloads, vai abrir essa página. Eu não lembro onde você baixa. Ah, não, é Retro Gaming Room. Vai abrir aqui. Você clica em qualquer jogo aí, vai estar escrito plugin required embaixo do jogo. Daí, se não tiver, você aperta em Play Game, vai abrir uma página para você baixar o plugin. Daí já era. Nada a ver, irmão. Você baixa o plugin, instala, é executável, a instalação lá é facinho. E beleza. Daí você joga qualquer jogo antigo. É bom mais pra pessoa. Não que pessoas que antigas jogaram, né? Quer relembrar, mas pessoas antigas que quer lembrar antigamente, né? Não, pera, eu tô confuso. Tô confuso. Pessoas que já jogaram esses jogos vão querer os consoles que elas tinham antigamente. Eu acho, né? Mas se não, vem aqui também, que é muito bom. Se você não acha o jogo por aí, você vem aqui e joga. É mais pra gamers novos que quer conhecer a geração antiga, né? E aqui tem os consoles, você pode escolher qualquer um. Tem vários que eu não conheço. É ColecoVision, tipo esse. E o WonderSwan Color. Tá. Vamos escolher um aqui. Vamos no Pocket Stadium. Eu conheço, é da Sony. Nossa. Caramba, cara, que jogo muito louco. Rockman é cópia de Mega Man. Vamos em outro, porque esse aqui não. Esse aqui não dá não. Vamos em Atari 2600. Aqui tem a aba de gêneros de jogos. Aqui você pesquisa o jogo que você quer. O gênero. Ah, isso aqui não precisa pesquisar não. É só o. Como é que chama? O gênero dele, em que ano foi lançado e Sort B Best Name Reveals. Eu coloco em Best mesmo pra deixar melhor. Porque eu não pesquiso, na verdade. Eu nem venho muito aqui nesse site, mas agora eu vou fazer série de jogo antigo. Vamos nesse Mario Bros. Caramba, cara. De Atari? Mario Bros de Atari? Eu peguei só o Play 1. Eu nunca tive um console mais antigo que o Play 1. Eu adoro Play 1. Eu comprei um. Esse mês. Não, não foi esse mês.
Ah, faz um tempo aí. E eu adoro ele. Não precisava ter falado isso. Mas tudo bem. Mas eu adoro ele. Não que eu não gosto do meu Xbox, do meu Play 3. Mas é um Play 1, né, cara? Aqui, quando você loga lá, vai aparecer. Você entrou numa sala desse jogo. Aqui tem um chat, você digita o que você quiser. Vai ter, se não tiver gente jogando com você, não vai aparecer. Se você quiser jogar com seu amigo na mesma sala, jogando o mesmo jogo, não online, tá? Não no mesmo. Tipo, online você joga Crossfire e essas coisas. Minecraft. É tipo, ele tá jogando dele e você tá jogando o seu. Daí vocês apostam aí pra ver quem zera primeiro. Nossa, mas eu não sei quanto demora pra zerar um jogo. Eu acho que tem jogo online aqui. É pra jogar assim. Você tá aqui nesse computador, seu amigo tá lá. Tá lá no Japão. Nossa, se você tiver uma internet, nossa. Mas tudo bem, vocês entenderam, né? Deve ter algum jogo bom aqui. Aqui sempre vai ter os controles. Você vem aqui embaixo. Eu tô deixando pra vocês verem melhor, tá? Vamos ver qual que inicia o jogo. Control. Meu Deus, que é isso? O Mario tá roxo, bicho. Tá dando lag nesse jogo? Não, não é possível. Eu matei as cobrinhas. O que tá ocorrendo aqui? Que é aquilo girando? God, esse jogo é horrível. Eu matei ele sem encostar nele abaixo. Ah. Eu tenho vida infinita. Ah, esse bagulho vai morrer também. Como é que tem Mario Bros para Atari? Vamos ver um outro jogo aqui, escolher por gênero. Ou no Pac-Man. Não no Pac-Man, né? De verdade. Ah, vamos jogar Pac-Man se tiver aqui. Não vou jogar. Ah, aqui ó, tem uns negócios. Não é muito importante, mas se quiser ver, é uns jogos mais pesquisados, jogos mais jogados, uns jogos aí jogados e tudo mais. Tem gente fazendo streaming, se quiser assistir, não sei por quê, assiste. Vamos jogar. Ah! Street Fighter. Não, pera, esse Pac-Man, tá certo isso? Tá bom, vamos. Street Fighter. Não, Street Fighter. Nossa, desculpa, Mortal Kombat. Perdoa, gente. Que erro fatal. Warning Mature Game. Tá. Se só tiver um play game aqui embaixo do jogo, você clica nesse único, tá? Vai abrir a janela do mesmo jeito. O carregamento desse site é rápido, não só daqui que tá bugado, né? Mas da página anterior lá também. Os plugins pra você baixar é rápido. Controles não são difíceis. Para quem jogava no controle antigo nos consoles, né, vai ser mais difícil aqui, né? Não sei se lembra ainda dos controles antigos. Vai começar. There is no knowledge that is no linter to make Mortal Kombat. É da Midway, hein? Caramba,
dar uma jogadinha aqui só pra vocês verem. Olha aqui. Tem um E ali, mano. Vou enfrentar um maleto. Kitana. Errou! É Kitana, né? Nossa, ia errar de novo. Eu já falei que jogo era Street Fighter. Você é burro, cara. Vamos apertar todos os botões que manda ali, né? Ó, joguei uma bomba, né? Mas não faz nada. Sangue. Ai, eu não sei jogar não. Ai, ai, calma aí, mano. Ah, é Jade, nossa, errei de novo aqui. Tá na round 2. Joguei isso aqui no fliperama do Luiz, ó. Nossa, difícil demais. Aqui ainda mais no teclado, pra ser mais fácil, só tem X, Z, S, A, D, C, S, A, D, C, peraí. Eita. Ela me explodiu com um soco, foi um brutality, meu Deus, nada a ver. Era horrível, muito ruim. Era bom, mas era ruim, não sei. Aqui, se você estiver jogando com seu amigo, eu acho que dá pra jogar online, que nem eu falei antes. Vamos em outro. Aqui, quando você loga, vai ter as mensagens aqui. Eu nunca cliquei, né? Vamos ver aqui o que é. É esse aqui? Tá bom. Eu não preciso disso. 449? Caramba! Screenshot competition. Caramba! Sabia desses bagulhos. You energy. Um ponto. Tem shop? Vamos ver o que, que é isso. Ah, dá pra comprar vida? Não sei como serve. Pra que serve isso? Então melhor você não comprar, porque até sem ganhar tudo isso, tem que jogar pra caramba. E eu ganhei alguma coisa, será? Ah, eu tenho 700, ah, não é difícil não. É louco. E agora pra eu comprar aqui? Vamos comprar. Ah, vamos comprar uma tesoura então. Onde eu uso agora? Tem que ter Buita Winter. Não, calma aí. Deixa eu comprar alguma coisa. É 200? Caramba. É. E agora, onde eu uso isso? Tá bom. Aqui você tem o seu painel de controle. Não serve pra nada. É a mesma coisa que o. A página de downloads, só que quando você tá logado. Onde que fica downloads? Ah, você pode baixar uns jogos aqui. Não é jogo, é RPG Maker, X-Padder. Eu não sei o que, que é, tá? Então é patch do The Sims 3. The Sims 3 não é pra Xbox. Vixe. RPG Maker, eu sei que é pra fazer RPG. Member List, eu não tenho nenhum amigo.
Mas dá pra você fazer amigo aqui também. Olha isso, cara, 2 milhões de views, mano. Videogame Game Run? É, ROM. Vamos falar ROM. O que é isso aqui? Nossa! É novo isso aqui! Tem. Nossa, não acredito! Não tem Dying Light pra você jogar. É mentira, tá? Não vai dar, mas vamos tentar. Nossa, é louco. Já pensou dar pra jogar navegador? Que nada a ver. Eu não gosto de Dying Light. Não, na verdade eu nunca joguei, né? Também não vou jogar. É só mais um jogo de zumbi. Nossa, a página demora pra carregar. Porque é de jogo novo, será? Tem jogo de Play 4, isso não faz sentido, cara. Vai em jogos antigos que você ganha mais, tá? Jogando lá, se divertindo, se relembrando, se você era da antiga geração, já jogou, né? Se você não jogou, aprende algumas coisas da antiga geração, jogando um joguinho lá muito legal. Vamos voltar porque isso aqui tá demorando demais. Vamos no Retro Game Room. É bem facinho de mexer, tá? Não tem segredo. Aqui vai Edit Profile Settings. Você muda o seu username, seu password. Queimado não, mano. User Rank. Não, não é que eu não gosto de Mario, tá? Mas são masculinos. É, tá bom. Aqui você muda suas configurações da sua conta. Mas quando você faz a conta, você nem vai ligar. Você só vai querer jogar. Então, é isso. Ah, dá pra você ver os players online. Não sei por que você iria querer ver players online. Quer fazer amiguinho? Vai lá. Eu fiquei curioso pra saber o que, que é isso, mano. Dá pra eu jogar no navegador? Jogo de Play 1? De Play 4? De Play 2? Não, você deve estar zoando. Ground Zeroes? Como assim? Só tem comments, reviews, box art. É, se quiser ver box art de um jogo novo, vem aqui. Como é que chama? Tá, dane-se. No PlayStation. Só no PlayStation. Tem o Play 2 ali também. Nossa, vou achar um joguinho muito bom. NASCAR é bom, eu jogava NASCAR. Tem bastante jogo, muito jogo mesmo. Você joga. Ó, esse aqui eu jogava, velho. Vamos ver se funciona em navegador, né? Se funcionar em navegador, ia ser louco, hein? Daí vai ter pra galera mais velha e pra galera mais nova. E um pouco menos nova, só que velha. É. Ah, não tenho. Só isso. Ah, é pra comprar? Que estranho. Eu acho que só dá pra você jogar mesmo aqui, então. No velho. Então é melhor você ir pra lá mesmo, jogar velho. Ainda tá em beta, tá escrito aqui. Mas vai nos antigos que são bem melhores, já estão tudo lá. Certinho, você escolhe o gênero.
Você escreve o nome dele aqui, ó. Eu escrevi. Nossa, tem bastante jogo, bicho, ó. Esse aqui, já joguei. Do primeiro, da Activision. Todos os jogos Pitfall que tiver, vai ter 4 páginas dele. Então, vem aqui, certinho, 4 páginas de Pitfall. Se você jogava Pitfall, quer lembrar Pitfall, não sei porque Pitfall. Tanto Pitfall. Eu nem sei se é assim mesmo que fala. Se você quer ver jogo novo, você vem aqui. E é só isso. É um outro site muito bom que eu recomendo vocês acessarem, jogar o jogo, joguinho antigo, direto no navegador e de graça. Isso é muito bom. Obrigado por assistir. Falou.